Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, seguinte, saiu hoje mais um desafio. Já liberou o desafio da semana 4, passe de batalha, né? E liberou mais um desafio aqui de Fortnite. Cadê o negócio? Aqui, 88, ó. Encontrado em algum lugar, J3 do mapa. Bom, não é tão difícil, tá no J3, tá em J3, é um quadrante um pouco grande. Então vamos lá, e aqui só para dizer para vocês, eu já completei 100% dos meus desafios do Sendo Cidade, beleza? Então vamos aqui completar os desafios aí da quarta semana, já estou em 42%, tá quase, hein? Então vamos completar aqui o desafio do Forte Byte, vamos com esquadrão. Vamos tentar primeiro com esquadrão, beleza? O ônibus vai voar, daqui a pouco eu volto. Muito bem, galera, estamos no ar J3, vamos aqui, ó. Vamos mostrar para vocês onde é o J3. J3 é aqui, ó. Então vamos aqui. Olha, ele fica mais ou menos por aqui, J3, tá? Então nós vamos tentar cair lá, J3. Tá longe pra caraca. Mas não faz mal. Vamos pular logo aqui, senão vem uma galera todinha aqui. Deve vir alguém, óbvio, porque saiu agora, deve ter saído tem 10 minutos. Então vamos cair lá no J3 e vamos tentar chegar lá o mais rápido possível. Sem que chegue ninguém aqui. Eu tenho uma ideia de que a gente pode tentar chegar um pouco mais rápido aqui e tentar ir de bolinha. Qual é a bolinha? Cadê a bolinha? Bolinha do hamster? Não tem bolinha aqui. Ah, tem várias bolinhas aqui. Então, J3. Nós vamos pegar aqui o baúzinho. Ah, eu posso também de... Não, acho que é bolinha mais rápido que o skate, né? Eu acho que sim. Acho que é mais rápido que o skate a bolinha. Mas o skate também é showzinho, dá pra chegar lá na boa. Tem um baúzinho pelo menos, que eu tô ouvindo barulho. Show, pô, dois baús, muito bom. Sai pistola. Vamos tomar aqui um Gummy Fruits. E vamos pegar isso daqui, ó. Ah, vamos assim, tá bom. Vamos pegar aqui uma bolinha e vamos partir, cara. J3, vamos. Sem brincadeira, sem churumelos. Vamos nessa. Bom, quando chegar no J3 eu volto, galera. Galera, cheguei aqui no J3, tô aqui no J3 e já vi aqui, ó. Já vi a nossa amiga bichinha aqui, ó. Show de bola. Cadê? 8-8, vamos coletar. Delícia, coletado 88, mais um Forte Byte concluído com sucesso. Se você gostou desse vídeo, deixa eu sair fora daqui. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva aqui no canal. Não esquece de me seguir no Twitter e nas redes sociais também, falou? Tô trazendo vídeo todos os dias, muitas notícias aqui de games, sobre o mundo de games, tecnologia. Vou dar uma incrementada um pouco mais aqui nas notícias. Hoje, por exemplo, não sei se vou conseguir fazer, que não tive muito tempo. Ah, vamos ver aí, se eu consigo. Falou? Valeu, galera. Agradeço a sua audiência, o apoio de vocês também. Um abraço. E diga pros amigos aí. Um abraço. Fui.